galera, que é o Galaxy Anima e, bem, pelo título do vídeo já dá pra saber, então vamos lá. Faz uns traços, é isso. Peraí, pessoal, eu vou fazer isso. E pronto, essa é minha versão feminina. Bem, eu espero que gostem dela e que ela possa estar com vocês em todos os momentos presentes e... Bem, eu espero que eu esteja com vocês em todos os momentos presentes, mas é só isso.